É com esse objetivo que a UFPB lançou a Livraria Itinerante para popularizar a literatura paraibana em espaços públicos da cidade. O repórter Everton Corrêa vai explicar bem direitinho como é que funciona isso. O projeto vai estar disponível para quem tem interesse nos títulos, nesses livros que são tanto acadêmicos quanto literários. Serão gratuitos, 2 por pessoa. A Livraria Itinerante é um projeto da editora UFPB, que é da Universidade Federal da Paraíba. A gente conversa então com o responsável pelo projeto, que também é responsável pela editora UFPB, Reinaldo Lucena, professor também da UFPB. Como vocês pensaram esse momento? Todas as medidas sanitárias também serão tomadas para que haja tudo com tranquilidade, né? Isso, então, o nosso projeto, que é editora na sociedade, Conhecimento em Movimento, ele tem por objetivo, né, divulgar as ações, as pesquisas realizadas pela Universidade Federal da Paraíba, assim como as suas ações de extensão, né? E a proposta é aproximar a universidade da sociedade, levar a universidade para perto das pessoas através de nossa livraria itinerante, né? Em cada ponto que nós formos, nós vamos ter as medidas sanitárias devido à pandemia, né, com luvas para manuseio dos livros, o álcool gel para a limpeza das mãos, né, como também só uma pessoa por vez vai ter acesso à leitura. E nessa ação é para estimular também a leitura, né? Inclusive isso não tem idade. Nós queremos estimular tanto para jovens, adultos, como para idosos também, porque o conhecimento, ele não tem idade, é para todos. Maravilha, então. Então, aqui em João Pessoa existe o projeto, mas também no interior ele também vai ganhar espaço. Isso, nós vamos levar também o projeto para os municípios de Areia, Bananeiras, Rio Tinto e Mamanguape, onde nós temos os campos do interior. Esse projeto vai até quando? Esse projeto ele vai até o dia 10 de novembro. 10! Deixa eu agradecer ao professor Reinaldo, que gentilmente mandou de presente um livro de direitos humanos para mim. Eu estou adorando. Já comecei a leitura e vou continuar porque o livro é gostoso. Livro, você viaja, né? Importante você sempre ler. Olha, preste atenção.